Cadê o tocinho que eu botei aqui? O gato comeu. Cadê o gato? Tá no mato. Cadê o mato? O fogo. Matou. Queimou. Queimou. Cadê o fogo? Pai, o fogo. Nesse fora Cadê o fogo? A água. apagou. Cadê a água? O boi bebeu. Cadê o boi? O boi morreu. E cadê o homem? A mãe foi pra missa. Cadê a missa? Cadê a missa? A missa. A missa? A missa Se a... acabou. Se acabou. Aí o gatinho foi andando por aqui. Andou. Andou até aqui. Sorri não, mulher, sorri não. Depois ele andou, ele correu, ele pulou, ele andou. Foi pra aqui. O gatinho não se contentou e saiu correndo e foi por aqui. Andou. Aí andou. Andou mais. O gatinho foi para aqui.